My name's Juliana Barbasa. I'm a journalist. I've been a journalist for 20 years. Right now, I'm looking at the impact and the policies proposed over the last few years on favelas specifically. Rio right now, one in five people are a favela resident. So these are a significant part of the city, and this was a moment that really impacted them and had the potential to really improve the lives of so many of these people. Eu acho que nós temos problema aqui, que problema linkado às questões de saúde pública, que é a questão do saneamento básico. Eu fico muito irritado e fico muito preocupado que em pleno século XXI eu tenha que estar discutindo saneamento básico dentro das favelas. A Colurb destaca dois garis para limpar uma favela de 5 mil habitantes. Coming back now, on the eve of the Olympics, I have to say that I'm very disappointed. Programs that were supposed to improve people's quality of life, such as Morar Carioca, were scrapped, essentially. They were simply never funded. Instead, what we had in its wake was the biggest favela removal program in decades, if not ever, in Rio de Janeiro. Esse projeto é uma vergonha, foi projeto orçado em 43 milhões. Eu estou com moradores desde 2010, tendo que complementar o aluguel social. Eu estou com moradores nas áreas de risco, que foi constatada pelos laudos da GeoRio. E aí fica a pergunta, o que vai ser feito desses cidadãos? Dentre esses moradores está a senhora Lilia, uma senhora que superou dois câncer. Então, assim, a associação preocupada com as condições insalubres que ela vive, nós estamos construindo a sua casa através de mutirão, que é uma característica muito forte e é uma característica principal que fez com que a favela subsistisse até os dias atuais. One of the very promising things that I do see in Rio now, and this is something that really bloomed over the past 15 years, I want to say, is the surgence of community organizations. We now have a number of community favela-based organizations of people who live in favelas and who are organized amongst themselves and have connections with other communities and with international organizations and that are out there very prominently, very visibly defending their rights. Acho que a gente precisa valorizar essa participação dos diversos grupos, né, organizados ou os menos institucionalizados, né, e a necessidade de construir convergência em torno deles. The mapping of communities, many of them are simply not mapped. They're not part of the city's maps. And so I mean, we're so many steps, so many developments away from including them in the city fully, giving them access to the same resources and rights as the rest of the city's residents, and then just sort of dissolving those barriers. Aí nós criamos tour, que é o Favela Tour Social contra o Turismo Safari, que tem a ideia justamente de viabilizar através desse tour transformar pensamentos e relações, principalmente com a classe média branca, que agora, depois da militarização, virou uma coisa cult, né? Subir nas favelas. O nosso tour ele é diferenciado. Nós vamos mostrar, sim, as belezas naturais, as questões paisagísticas, mas vamos mostrar os senhores também
as dificuldades, as mazelas, a pobreza, a precarização, a violência estatal e as violações de direitos humanos que ocorrem todos os dias nas favelas situadas em todo o território do estado do Rio de Janeiro. Nós estamos querendo fazer que a subida da classe média se dê dentro desse parâmetro de, através dessa aproximação, nós possamos desconstruir os preconceitos que existem. Não é uma tarefa fácil costurar essa sociedade partida com desigualdades tão agudas. A gente tem que afirmar que a favela é parte constitutiva do Rio de Janeiro, da paisagem, das relações sociais. Favela é cidade, a gente precisa cuidar das favelas, urbanizá-las e integrá-las de forma plena aqui no Rio de Janeiro. É a indiferença que segrega, é a indiferença que mata, é a indiferença que destrói.